Fala galera, beleza? Aqui é o Pinho. Hoje eu vou falar para vocês como é que vai ser o meu treino. Em breve eu vou mudar um pouco o meu treino. Desde 2020, certo? Desde a pandemia, desde que as academias fecharam, eu venho treinando exclusivamente calistenia. Prova disso, eu não pago nenhuma mensalidade em nenhuma academia. Eu treino geralmente na academia do meu condomínio, certo? Ou na academia do meu trabalho. Eu geralmente utilizo as barras e as paralelas, é praticamente só isso que eu utilizo. Eu faço movimentos básicos. 100% movimentos compostos, certo? Ou seja, eu trabalho movimentos multiarticulares. Eu mostrei para vocês como foi um pouco do meu treino nos últimos dois vídeos. Então, se você tem dúvida, dá uma olhada lá. Esses são praticamente os seis exercícios que eu faço, certo? Para membros superiores. Eu treino isso duas vezes por semana. Faço pernas dois dias por semana. Em breve, eu vou mostrar um pouco meu treino de pernas também. E o que eu faço geralmente é calistenia com pesos. E simplesmente calistenia com meu peso corporal. Para vocês que me seguem há um pouco mais tempo, vocês sabem que na época que eu trabalhava na Body by Chosen, na época que eu praticamente morava numa academia, né, eu treinava lá e fazia treinava entre os clientes que eu tinha, eu estava treinando um treino híbrido, certo? E o que é o treino híbrido? O treino híbrido ele vai ser uma mesclagem de treinamento com pesos e treinamento de calistenia, certo? Lembrando que a calistenia, eu vou incluir também a calistenia com peso, que é as barras adicionando peso, as paralelas, as flexões, onde você adiciona peso ao seu corpo. Esse movimento ainda é um movimento de cadeia fechada, ou seja, o seu corpo é que vai se movimentar, certo? No espaço e não o peso. Por exemplo, o movimento de cadeia fechada vai ser um onde os seus braços, as suas mãos vão ficar fixas em um objeto, certo? Pode ser a barra, pode ser a paralela, pode ser o chão, e o seu corpo é o que vai se movimentar. Certo? Você adicionando peso, esse movimento continua sendo movimento de calistenia, certo? Só que com a adição de pesos, que é muita gente chama de calistenia com pesos ou street lifting, certo? E o treinamento também vai ser junto com movimentos compostos, principalmente do powerlifting, como o bench press, como o deadlift, como agachamento, certo? Todos esses movimentos eu incluía na minha rotina até janeiro de 2020, certo? Que eu fui para o Brasil, quando voltei do Brasil, todas as academias fecharam, fiquei sem emprego e o que é que eu tinha que fazer? Eu tinha que continuar meu treinamento. Continuei treinando no parque, treinando em casa e desde então eu tenho feito treino exclusivamente com meu peso corporal. Agora, como vocês lembram também, eu comecei há um ano e meio atrás, mais ou menos, eu comecei a fazer o jiu-jitsu. E o jiu-jitsu, para quem é novato, certo? Você vai sentir muita dor, você vai ser finalizado o tempo todo. Quem faz jiu-jitsu aí já sabe, aí só para ver a prova do meu comprometimento com jiu-jitsu, olha só a minha orelha como é que tá. Já tô com a orelha de pitbull, né? O famoso cauliflower ear. E eu tava indo pro jiu-jitsu cerca de duas, três vezes por semana e tava ficando quebrado, não conseguia fazer o meu treino normal, tava treinando muito inconsistentemente durante aquele período. Você pode perceber no meu Instagram, no meu YouTube, que eu não postei muita coisa justamente porque meu shape não tava tão legal, eu não tava treinando, eu não tinha o que mostrar para vocês. O meu treino não tava estruturado, o meu treino não estava consistente, certo? Porém, com o passar do tempo, depois de 6 meses, depois de mais ou menos um ano treinando jiu-jitsu, eu comecei a ficar melhor, comecei a ser finalizado menos, senti menos dores. E eu fui capaz de voltar a integrar o meu treino normal, regular de calistenia, 4 vezes por semana, 2 treinos de membros superiores, 2 treinos de membros inferiores, ou seja, a minha rotina é A, B, certo? E eu consegui integrar isso com o meu treino de calistenia, ou quer dizer, com o meu treino de jiu-jitsu, certo? E resultado disso foi o que vocês viram aí nos últimos meses, com o meu percentual de gordura aí baixando, justamente pela adição dessa atividade física. A minha mulher, ela tava na Índia aí por 3 meses, vai voltar hoje, vou pegar ela no aeroporto agora. Tava com muito tempo disponível, tava praticamente cuidando aqui das 64 plantas dela, certo? Como você pode ver aqui. E cuidando do Paco também, como vocês já conhecem o Paco, certo? O Paco tá aqui me esperando para passear, já tá até com a coleirazinha dele lá. E eu. Então eu tava treinando muito, eu tava fazendo jiu-jitsu às vezes 2 vezes por dia no meu dia de folga. Eu fazia 4 a 5 sessões por semana. O jiu-jitsu é muito viciante, é muito massa, é uma atividade muito boa e você vai gastar muitas calorias. E eu faço 2 refeições por dia, já falei muito sobre isso, não vou falar sobre isso, tá? O foco agora vai ser o meu novo método de treinamento. E resultado disso, consegui isso que vocês estão vendo agora, certo? Aqui é depois de um pump, certo, galera? Acabei de treinar, certo? Fiz um treino agora, tá com mais ou menos meia hora que eu terminei, então pouca parte desse volume aqui vai embora daqui a pouco, certo? E fiz um treino aí bem intenso, 6 exercícios, como eu sempre falei para vocês, né?
três de membros, três de puxar, três de empurrar em super série, depois eu descanso. E se você tiver mais alguma dúvida, se liga lá no meu Instagram, que eu sempre falo sobre isso, como é o meu treinamento. E o que, é que eu vou fazer? A partir do dia 1º de outubro eu vou voltar a fazer treinamentos híbridos, certo? Justamente porque eu percebo que existe o benefício aí para ganho de massa muscular, existe o benefício aí para melhoria, para minha melhoria da minha composição corporal, aumentar aí a hipertrofia. Eu acredito que tô com shape muito bom, tô muito satisfeito com o meu shape, certo? Quero melhorar ainda mais e vocês vão ver o Pinho aí muito mais forte nos próximos anos. Como vocês já sabem, já tô ficando velho, né? Não pareço estar muito velho, mas daqui a menos de um mês eu vou fazer 35 anos de idade, então daqui a 5 anos eu vou fazer 40, e eu quero me manter no meu melhor shape, na minha melhor condição física, fazendo jiu-jitsu, competindo, ganhando e mantendo aí o estilo de vida que eu mantenho, né? O meu estilo de vida é saudável, ativo, eu tenho um trabalho 100% como policial aqui, como vocês já sabem. Eu trabalho, faço alguns serviços extras na minha folga, trabalho com meus clientes na minha mentoria personalizada, tenho um programa Corpo Forte. Então, galera, sou um cara muito ocupado e gosto muito desse estilo de vida. Não tenho TV, como você pode ver aqui na minha casa, não tenho muitas distrações, gosto de ler. Então, eu tenho muito tempo livre aí para fazer minha atividade física, é o que eu gosto de fazer, certo? Algumas pessoas gostam de jogar videogame, eu gosto de ir pro jiu-jitsu, certo? Não vou dizer que não dá medo de chegar lá, não dá medo de treinar. O treino, quando eu tô lá, é ruim, é difícil, certo? Mas é algo que eu construí uma consistência e consigo me manter consistente ano após ano, e é isso que vai dar resultado, certo? Então, esse físico que vocês estão vendo aqui, galera, é o acumulado de vários e vários anos, certo? Treinando e pretendo continuar melhorando. E como falei pra vocês, o foco ainda vai ser meu, vai ser melhorar na calistenia, mas como vocês sabem, eu foco nos movimentos básicos. O meu foco é principalmente melhoria da minha composição corporal, basicamente, melhoria da minha performance nos movimentos básicos, construção de massa muscular. Esse é o objetivo desse canal. Se você quer um pouco mais de street workout e outras coisas, existem vários canais aí no YouTube com pessoas muito mais talentosas que eu para fazer isso, certo? Eu tentei por um tempo fazer alguma coisa parecida, sentia muitas dores articulares, não vou dizer que essa foi a causa, mas simplesmente não foi para mim. Se você quiser treinar street workout, é uma atividade muito bacana, mas vai ter o seu peso também no corpo. Eu considero os movimentos básicos bem mais seguro e bem mais apropriado para o meu objetivo, que é ganho de massa muscular, que é manter um shape bacana, uma boa composição corporal. Então, é isso que eu vou fazer. A partir do dia 1º de outubro, eu vou começar a fazer o treinamento híbrido, certo? Que vai ser uma mistura. Eu vou praticamente integrar alguns movimentos isolados ao final do meu treino, certo? Eu não venho fazendo movimentos isolados para ombro, para bíceps, para tríceps. Todos os meus movimentos são os básicos compostos, ou seja, vão trabalhar vários grupos musculares ao mesmo tempo. Eu tenho aumentado bastante o número de repetições, aumentado a carga no meu corpo, fazendo as barras. Estou fazendo barras geralmente com 40 quilos às vezes, certo? Por poucas repetições, é claro. Depois baixo o peso, continuo fazendo. Tem alguns vídeos aí no canal, se você dá uma olhada, procurar treino híbrido Pinho, você vai ver como era o meu treino, e o meu treino vai voltar a ser similar como aquele. Vai ser geralmente um movimento de calistenia mais um movimento com peso livre, certo? Um movimento de calistenia, um movimento com peso livre, e ao final vou fazer algum movimento isolado ou de calistenia ou com peso externo, e vamos ver qual vai ser esse resultado, se vai dar muito, vai fazer muita diferença ou não. A gente vai ver a prova, mas o que eu consegui provar até hoje é que é possível sim você conseguir um shape bacana com calistenia, certo? Se você conseguir manter o percentual de gordura baixo, se você treinar consistentemente ao longo dos anos, massa muscular é algo muito difícil de você conseguir, tá? Você tem que justificar para o seu corpo que você vai, que você precisa dessa massa muscular, certo? Se você não justificar, se o seu treino não for mais difícil, se você não for melhorando ano após ano, não tem por que o seu corpo gerar mais massa muscular, certo? Existe uma demanda metabólica muito grande para manter massa muscular, vai gastar mais energia. Para que é que seu corpo vai utilizar algo que vai gastar mais energia se ela não é realmente necessária? Então, o seu treino, ele tem que justificar, vai ser a sua mente dizendo para o seu corpo, não, você precisa crescer, certo? Então, é isso que eu queria falar para vocês, galera. O meu treino vai ser híbrido a partir do dia 1º de outubro. Até lá, vou continuar fazendo meus treinos, membros superiores e membros inferiores, calistenia ou calistenia com pesos. E coloque aí embaixo qual é a sua dúvida, o que é que você quer saber sobre o meu treino, sobre qualquer coisa, tá? Se você tá interessado em começar a treinar hoje mesmo, vai lá, opinhocalistenia.com.br, vou deixar o link na descrição do vídeo do programa Corpo Forte. Se você quer uma mentoria personalizada, entre em contato comigo através do contato, quer dizer, pinhocalistenia@gmail.com, que eu te mando mais informações lá. E agora, como sempre, vou mostrar aí o meu shape atual.
Então tá aí, galera. A luz atual não é das melhores, não vai favorecer tanto. Tô aqui, tá? Sem flexionar. Flexionando. E é isso aí, galera. Treino híbrido a partir do dia 1º de outubro. Pode aguardar aí. E vou postar aí alguns clipes do meu treino no meu Instagram. Então me segue lá se você não me segue ainda. Treinozinho simples, vídeo simples hoje, só para contar para vocês aí as novidades. Espero que vocês tenham gostado, galera. Eu vou postar com bem mais frequência, como você tem visto aí. Então ativa as notificações para você receber a notificação sempre que tiver um vídeo novo, beleza? Então é isso aí, galera. Valeu, até a próxima. Fui!